ser um cristão fiel e verdadeiro, é preciso ter a natureza do Cordeiro, ser manso e humilde de coração, ter dentro de si a pirâmide, e estas coisas são fé, virtude, temperança e conhecimento, paciência, piedade, o amor fraternal, fé, virtude, temperança e conhecimento, paciência, piedade e amor fraternal. O sétimo mensageiro que veio para revelar os mistérios de Deus, que o anjo mandou João selar. O irmão Brana Elias, que veio para nos corrigir, tornarmos a igual a Cristo, tem estas coisas em si: fé, virtude, temperança e conhecimento, paciência, piedade e amor fraternal. Peça pra ele: fé, virtude, temperança e conhecimento, paciência, piedade, amor fraternal. Estas são as sete natureza do Cordeiro que por nós expirou no madeiro. Este Cordeiro é Cristo, meu Salvador e Rei. É Ele quem nos ensina todas estas coisas tem. Peça pra ele então: aleluia! Temperança e conhecimento, paciência, piedade e amor fraternal. É. Paciência, piedade e amor fraternal. Aleluia!